E aí, pessoal, tudo tranquilo? Paulo Ferrovieto aqui na área. E hoje estamos acompanhando aqui um super trenzão da MRS. Esse trem aqui que está com três locomotivas diferentes. Essas duas que a gente acabou de ver, embora sejam parecidas, nessa modelo diferente. Uma é uma ES44ACI e a outra é uma AC44I. Ambas feitas na Webtec em Contagem. E na cauda aqui está vindo uma locomotiva diferente, uma SD70LC. Essa que foi feita também aqui no Brasil e em Minas Gerais, só que na cidade de Sete Lagoas, lá na fábrica da Progress Rail. Pessoal, se liga só, ligando a SD70LC. Então, pessoal, estamos aqui na Ferrovia do Aço. Esse trem, como eu disse, ele está com três locomotivas diferentes. Estamos aqui na cidade de Entre Rios de Minas. Aqui é a Ferrovia do Aço, né? Onde os trens da MRS descem no carregado, sentido os portos do Rio de Janeiro, né? Carrega aqui em Minas Gerais e sobe vazio pela linha do centro, né? Eu já falei em outros vídeos, mas como sempre tem gente nova entrando no canal, né? Esse trem tem 136 vagões, cada vagão desse pesa aproximadamente 120 toneladas, né? O que dá, que totaliza esse trem que está com mais de 16 mil toneladas.
três locomotivas diferentes, cada uma com aproximadamente 4.400 cavalos de potência, né? Então tem mais de 13.000 HPs aí nesse trem. Comenta aí, pessoal, qual trem você quer ver aqui no canal. O meu muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até o final. E se você gostou desse vídeo, eu vou deixar aqui mais 4 vídeos bem interessantes que eu tenho certeza que você vai gostar. Eu sei que agora você já se inscreveu aqui no canal Paulo Ferrovias HO. Já clicou aqui embaixo no botão de inscrever-se. Então, agora é hora de você conhecer e aprender bem mais. Eu te aguardo nesses vídeos. Um forte abraço, tamo junto e até a próxima parada.